E aí, Pleia? É assim. 87. Presidente. Eu só tava querendo mostrar o prêmio embaixo, cumprimentando. A Polícia Federal tá aí. A Polícia Federal tá aí. O pessoal tava esperando aqui na entrada da cidade. Sensibilidade de ver a cara do povo de uma cidade que você não conhece, caralho. Você tá nessa porra desse celular? Tô cuidando fazendo o quê? Cuidando da pressão. Ah, caralho. Dá uma olhada no povo, vê aí o prédio da cidade, pela porra, passei lá. Muito legal. Você vê o povo e você pega o celular de dentro. Tá bom, estamos chegando. Ônibus. Muita emoção, gente, chegar aqui e ver o pessoal. Entendeu? Andando a cidade inteira para acompanhar o presidente Lula. Só o pessoal vai correndo ao lado do ônibus. Muito legal isso. Muito bom. Daqui a pouco a gente volta.